Deus, a vida, o nosso amor. Perdoa, por favor. Eu sei que o erro aconteceu, mas você me deu todo o lugar de ver. Onde foi que eu errei? Eu só sei que amei, que amei, que amei, que amei.
Obrigado, grande Avan. Obrigado, pessoal, pela presença, pelas boas vibrações. Muito legal esse astral aqui nas fitas musicais, porque as pessoas vêm para ouvir a música mesmo, para curtir esse ambiente e trazem o ingrediente principal, que é a boa companhia, as pessoas que vocês escolheram para compartilhar com vocês. Ótimo, pessoal. Muito bem. Se quiserem pedir alguma música, a gente vai atender na medida do possível, tá bom? Obrigado, gente.